Olá, meus amigos. Eu sou o pastor Elias Soares. Estou passando por aqui para a gravação de mais um vídeo para o canal PR Elias Soares Oficial. E hoje, como deu para vocês verem, estou me fazendo acompanhar pela minha filha Abigail Soares. Dá um alô, Abigail. Oi, gente. É um prazer estar sempre aqui com vocês. Pois é, gente. Hoje nós vamos fazer uma reflexão sobre um tema atual, sobre um assunto de extrema relevância. Eu quero usar como tema é, desta reflexão por que Deus permitiu essa crise. Todos nós estamos vivendo num momento de crise muito forte, com esse vírus aí atacando, assolando o Brasil, a Igreja do Senhor e, por que não dizer, toda a humanidade, porque a crise é mundial. A grande pergunta é por que Deus permitiu esta crise? Só que antes de nós fazermos essa reflexão, eu quero convidar você para estar orando comigo. Nós vamos aproveitar para apresentar todo o Brasil e o mundo nas mãos de Deus. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, mais uma vez estamos por aqui para podermos, é, Senhor, invocar a Tua presença, a Tua graça, o Teu amor, a Tua bondade sobre as nossas vidas. Senhor, meu Deus, nós pedimos, Senhor. É, congência, a tua graça sobre as nossas vidas, sobre a população mundial, sobre a tua igreja, que o Senhor possa intervir nesta causa, trazendo para o teu povo a alegria e o propósito e o resultado que o Senhor almeja através de tudo isso porque sabemos que todas as coisas contribuem just, juntamente para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados pelo seu decreto e sabemos que o Senhor não está alheio a toda esta situação o Senhor é um Deus todo-poderoso, capaz de transformar o mal em bem, em bênção. Por isso, aguardamos a tua intervenção divina, em nome do Senhor Jesus Cristo. Abençoa todas as famílias da terra, a tua igreja e toda a população mundial, em nome de Jesus. Amém. Meus queridos, logo após esta oração, eu quero convidar você para fazermos uma leitura. Na epístola do apóstolo Paulo, capítulo 8, versículo de número 27. E aquele que. Exa... Ou melhor, capítulo. É... capítulo 8, versículo de número 28. 8 28 de Romanos. Epístola de Paulo aos Romanos, capítulo 8, versículo 28. E sabemos que todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que amam a Deus. Daqueles que são chamados por seu decreto. Daqueles que são chamados por seu decreto. O que eu quero aqui comunicar com os irmãos é uma verdade espiritual muito grande. E dizer que o alvo de Deus, em todas as crises e provações, é nos levar ao crescimento e à maturidade espiritual. E perceba uma coisa: que Deus fará de tudo para que venhamos a crescer, para que venhamos a estar maduros em Cristo. Conforme está em Efésios capítulo 4, versículos 11 a 16, onde o Senhor coloca ministros, homens Cap abalizados, capacitados para aperfeiçoar santos, até que sejamos conformados à imagem do Seu Filho Jesus Cristo, à estatura de varão perfeito. Portanto, Deus, Ele vai aproveitar, Ele vai fazer uso de todas as circunstâncias, de todas as dificuldades, de todas as provações, de todas as tempestades, para nos levar ao Seu alvo colimado, ao Seu alvo esperado. E por essa razão. Eu posso dizer para todos vocês, meus queridos irmãos, não se desesperem, não estejam preocupados, não fiquem preocupados por conta desta crise que nós estamos passando, pois ela é pedagógica, e como disse Paulo, a nossa leve, e momentânea tribulação. Ela é leve e ela é momentânea. Ela é pedagógica, ela tem algo a nos ensinar. E Deus tem um propósito através de tudo isso. Deus não está sem propósito. Ele tem uma finalidade, ele tem um propósito em meio a toda essa crise que assola a humanidade. E eu quero destacar algumas coisas, porque a Bíblia afirma que tudo isso iria acontecer. Mateus, capítulo 24, versículo de número 7, o Senhor Jesus disse que haveria guerras, rumores de guerra, haveria falsos cristos, falsos profetas e haveria também pestes. E é justamente o que nós estamos é, vendo e contemplando. Então, tudo isso é um cumprimento da palavra de Deus. E tudo isso é princípios de dores, nós estamos apenas no início é, do fim. Né, do fim de tudo, nós estamos apenas no início, que é o princípio de dores, portanto, ainda não é o fim. Então a Bíblia já nos advertia acerca de tudo isso que iria acontecer. E assim como Deus fez com José, tenho certeza de uma coisa: Deus também fará conosco. O que, é que Deus fez? Deus transformou o mal em bem. Os irmãos de José, na verdade, planejaram o mal contra ele. Mas Deus transformou todo aquele mal em bem de maneira tal que no final. Todo aquele mal foi redundado em bênção e em motivo de salvação para todo o povo hebreu, para que eles se desenvolvessem e depois, na plenitude dos tempos, viesse o Messias. Portanto, não vamos estar exasperados, preocupados, ansiosos, perturbados, porque Deus ainda é Senhor. Deus continua sendo o Senhor. Deus ele é onipotente. Deus governa tudo. Deus controla tudo. Deus dirige tudo. Ele é o nosso Deus, o nosso Pastor. Vamos ficar no Senhor. Então eu quero aqui é, destacar alguns pontos que essa crise veio para nos ensinar. Essa crise veio para nos ensinar o que? A valorizar. Pelo menos quatro coisas, e a primeira coisa que essa crise veio nos ensinar a valorizar é o valor do abraço. Veja que nós andamos e vivemos de tal maneira, tão preocupados, é, dentro de nós mesmos, preocupados com as nossas coisas, com os nossos negócios, com o nosso comércio, com o nosso dinheiro. É, com a nossa própria família, com os nossos bens materiais, que às vezes chegamos na igreja e esquecemos de abraçar, de estar abraçados, de transmitir esse calor humano, de valorizar este momento, de nos aproximar dos irmãos. Você está percebendo o quanto nós temos saudades? Hoje. Deus me deu essa reflexão e eu chorei muito. Só ao pensar como será quando nós nos encontrarmos novamente ali na igreja. Você parou para pensar a saudade que você tá do seu irmão, de abraçar, de poder beijar, de poder dizer para ele eu te amo? Gente, que coisa linda. Então, essa crise veio para nos ensinar o valor do abraço, porque muitas vezes aquilo que a gente tem constantemente, a gente não valoriza. A gente aprende da valor depois que aparentemente a gente perde ou que aquilo está muito distante. Aí você vai dizer: "Eu era feliz e eu não sabia, puxa vida, eu podia ter feito isso, ai que vontade de abraçar a irmã fulana, o irmão fulano, o meu amigo, e neste momento você está então praticamente proibido, porque nós não podemos é, fazer ajuntamento de pessoas e as igrejas estão fechadas e podemos nos comunicar através das lives. Então veja que nós então, é, essa crise melhor, veio para nos ensinar o valor do abraço, o quanto vale um abraço? Segunda lição, segunda coisa que essa crise veio para nos ensinar: o valor da comunhão. E veja bem, quando eu falo de comunhão, eu falo de algo muito mais íntimo, como está em Atos. Por favor, Abigail, Atos 4, versículos 32. Tem ali uma mensagem muito linda da parte de Deus para nós, que está em Atos 4, versículo 32. Lê bem alto para nós, filha. Olha só. E era um coração e a alma da multidão dos que criam. E ninguém dizia que coisa alguma do que possuía era sua própria, mas todas as coisas lhe eram comuns. E era um o coração e a alma da multidão dos que criam. Um o coração e a alma, traduzindo. Apesar da congregação ser formada por muitas pessoas, estavam todos unidos no mesmo propósito. Estavam numa mesma intimidade, numa fraternidade, num verdadeiro altruísmo, num verdadeiro amor. Aristóteles, um dos grandes filósofos, ele chegou a dizer o seguinte, que amizade é uma alma em dois corpos. Ou seja, nós estamos atrelados, unidos, íntimos, de tal maneira que não ficamos desconectados... É mais ou menos aquilo que aconteceu no casamento. O Senhor diz: na, na criação de dois, de um Deus faz dois. Mas no casamento de dois, Deus fez apenas um. É a conexão, a intimidade, o amor, o altruísmo. É viver em comunhão, viver em participação. Perceba aqui que ninguém dizia: Ó, oh, isso aqui é meu. Mas tudo era comum. E aí fica uma dica: nessa crise, cuidado para você não. é. Ao invés de tirar uma lição de comunhão, você tirar uma lição de separação e de egoísmo. No lugar de altruísmo, você colocar o antropocentrismo, o egoísmo. Ou seja, dizer que tudo agora é seu, se trancar dentro da sua casa e não se preocupar com o seu irmão, saber qual é a dificuldade. O que nós estamos vendo hoje. As pessoas vão para o supermercado, quem tem poder de compra, vai lá e compra quase que a metade do mercado, enquanto o outro chega e não tem o que comprar. Então. Devemos ter esse cuidado, saber se você puder dar uma ligadinha pro seu irmão, ver como é que ele está, aquele irmão que você sabe que não tem condições financeiras. Então, que esta comunhão, que esta realidade da igreja primitiva do primeiro século possa estar sendo vivenciada. É uma oportunidade que Deus está nos dando para resgatar esse valor que é a comunhão, que é estar em comunhão, participar de uma mesma coisa, ter o mesmo sentimento, o mesmo amor, fraternidade, altruísmo. É isso que essa crise também vem nos ensinar. E aí, Atos capítulo 2, versículos 42 a 47. Olha só, vamos ler então, 2, 42 a 47. É muito linda essas lições. São muito lindas, melhor. Pode continuar lendo? 4 do versículo 33 até o até o 35. Tá. E os apóstolos davam com grande poder testemunho da ressurreição do Senhor Jesus, e em todos eles havia abundante graça. Não havia, pois, entre eles necessitado algum, porque todos os que possuíam herdades ou casas, vendendo-as, traziam o preço do que fora vendido e depositavam aos pés dos apóstolos. E repartia-se a cada um segundo a necessidade que cada um tinha. Que coisa linda, Não né? Fala a verdade, Abigail. Comente. É verdade. Fala a verdade. E aí, o que, que você acha disso, Abigail? Então, eu acredito que a igreja primitiva, ela vivia a oração que Jesus um dia fez. Está lá em João 17, no versículo 21. 21. Ele diz assim: para que todos sejam um, como tu, ó Pai, o és em mim e eu em ti. Que também eles sejam um em nós, para que o mundo creia que tu me enviaste. Então, é, é, é incrível ver que a união da igreja primitiva realmente trouxe essa realidade espiritual, né? Verdade. Porque quanto mais unidos eles estiveram, até mesmo a propagação do evangelho era manifestada, né? No meio do, daqueles que não criam ainda no Senhor Jesus. Verdade. Então, veja que unidade, né? Ao ponto de os bens não serem meus, serem nossos. É. Veja, é nosso, não é meu é nosso. Então essa é a realidade da comunhão. A terceira é, verdade, a, te, a terceira ensino, Abigail, que essa crise também vem nos ensinar, é o valor da união. Falamos de comunhão, agora de união, e que a Abigail já até antecipou aqui o texto de João, capítulo de número 17. É, união não é apenas estar juntos, reunidos, mas unidos, no mesmo propósito, no mesmo pensamento, porque há a possibilidade de estarmos uma multidão de, de 500 pessoas, mas cada um querendo uma coisa, cada um pensando uma coisa diferente. E aqui estão todos no mesmo, no mesmo, mesmo pensamento, no mesmo objetivo. Você está percebendo isso? Todo mundo fazendo live, fazendo culto, culto doméstico e preocupados. Os pastores, a igreja preocupada em participar do culto, da comunhão, dos louvores, das orações, orar por todos. Gente. Então, nós estamos saindo daquele ciclo de egoísmo, sabe, de miséria espiritual, de egocentrismo, de antropocentrismo, de humanismo e preocupados mais é, com a congregação, com a coletividade. É isso que Deus quer. Então, muitas vezes, esse mal, ele não veio para nos causar mal, mas para nos trazer um bem espiritual. E aqueles que porventura partirem neste momento, neste mesmo Espírito, com a fé no Senhor Jesus Cristo, fiquem assegurados da sua salvação em Cristo, da sua, da sua certeza. Você que creu no nome do Senhor Jesus, você que depositou a sua confiança total no Senhor Jesus, está descansado, filho de Deus, fique em paz. Como Paulo disse, o viver para mim é Cristo e o morrer para mim é lucro. É lucro. Então percebam que... Aqui está, como diz Atos 4,32, e era um o coração e a alma da multidão dos que criam. Havia unidade, havia comunhão, é isso que havia. E por falar em unidade, união e comunhão, tem um hino bonito que a gente poderia louvar no meio de tudo isso: Olha. Você, Bigger. Não, pode continuar. Inematou, viu, manain, chevete arrim gamia ra, inematou, rinematou, inematou, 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 Depois a gente canta mais que eu tirei fora da altura da Abigail. Depois nós vamos louvar ao Senhor. Quarta coisa que esta crise veio nos ensinar, o valor da congregação. Como assim? Congregação eu digo de congregar, de estar congregado, no ato de estar congregado, no ato de buscar a Deus no templo. Todo mundo hoje com saudade da igreja, hein? Fala aí. É verdade. Ai, ah, por que que não abre logo a igreja? Até mesmo aqueles que parece que não gostavam muito, agora estão com saudade, com vontade. Perceba que a gente começa a valorizar aqueles que parece que não valorizavam muito o fato de estarmos reunidos numa igreja, buscando a Deus em comunhão, agora querem estar juntos, reunidos. Gente, que maravilha, que gostoso, estamos juntos, abraçados, cultuando ao Senhor, como diz lá em Hebreus, capítulo 10, versículo de número 25. Hebreus 10, 25, tem aí uma lição muito grande que ele nos deixa, porque as pessoas... É, inclusive, infelizmente, os oportunistas né, que gostam de estar fora da igreja, que pregam que o crente não tem que estar na igreja, parece que estão comemorando. Mas aqueles que estão acostumado a, acostumados a desenvolver a comunhão, o amor, a fraternidade, os dons congregacional estão com saudades. Como é que está escrito? Não deixando a nossa congregação como é costume de alguns. Antes. Admoestando-nos uns aos outros e tanto mais quanto vezes que vai se aproximando aquele dia. Pois é. Portanto, ensinar a nós o valor da congregação, o valor de estarmos reunidos e congregados. E para concluirmos, nós vamos dizer o seguinte: fiquem em paz, meus amados e queridos irmãos, porque nós sairemos dessa crise melhores do que entramos. Tenha certeza disso. O Senhor já me fez chorar hoje. Só de. Sabe, naquela expectativa, naquela esperança do que vai acontecer quando nós nos reunirmos, quando estivermos todos juntos, sairemos melhores do que entramos, mas quebrantados, porque o Senhor ama o coração quebrantado e contrito, e essa crise, as provações, vem para nos quebrantar, para nos fazer estar mais próximos de Deus, orando mais, buscando mais, intercedendo mais estarmos mais vigilantes na expectativa da volta de Jesus quantas pessoas já chegaram até a pensar que Jesus veio e elas ficaram porque tinham aquela expectativa de que a igreja vai passar pela grande tribulação e com a ideia de que toda esta crise era já é, a grande tribulação tristes porque pensando que ficaram mas então o que que acontece coração contrito quebrantado choroso sensível Ficaremos mais, sairemos mais sensíveis, sensíveis à voz do Espírito, sensíveis à palavra, sensíveis ao amor, sensíveis à comunhão, sensíveis à união. Ainda mais sairemos mais amorosos, mais afetivos, amando mais uns aos outros. Sairemos renovados, porque tudo isso que a igreja vem fazendo, orando a Deus, buscando ao Senhor, na intercessão, na comunhão, na oração e na leitura da palavra, vai resultar no momento de renovação espiritual. O Senhor há de nos renovar, porque a esperança para a árvore que se for cortada ainda se renovará. O que eu espero no Senhor, renovarão as suas forças, voarão com asas como águia. Como é que está Isaías 40, versículos 28 a 30? Tem aí um texto maravilhoso de Isaías, que pode ser aplicado a nós nesses dias. E tenha certeza, eu, você, sairemos, porque todos nós precisamos deste quebrantamento. Eu me incluo, como disse Paulo, como principal, aquele que precisa ser quebrantado, tratado por Deus. 28 a 30, 40, versículo 28 a 30. Vamos lá. Uh, 28. Não cabes, não, não sabes? Não sabes não ouvistes que o Eterno Deus, o Senhor, o Criador dos confins da terra, não se cansa nem se fatiga? Não há esquadrinhação do seu entendimento. Dá vigor ao alcançado e multiplica as forças ao que não tem nenhum vigor. Os jovens se cansarão e se fatigarão, e os jovens certamente cairão mas os que esperam no Senhor renovarão as suas forças e subirão com asas como águia correrão e não se cansarão caminharão e não se fatigarão que maravilha olha aí renovo é o que nos espera avivamento é o que nos espera valorizaremos olha aí sairemos da, valorizando uns aos outros muito mais uns aos outros avivados pelo poder do Espírito Santo que que Paulo disse para Timóteo por esta causa e admoesto, que reavives o dom de Deus que está em ti. A palavra reavivar ali em 2 Timóteo 1,7 é Anazopirém. Anazopirém é a ideia de de uma, uma fogueira que estava com as chamas muito altas mas depois aquela chama foi se apagando se apagando e sobre as brasas ficaram apenas cinzas e o que Paulo está dizendo é o seguinte pegue aí uma tampa de caldeirão pegue um papelão e vai abanando as brasas para sair as cinzas até que o fogo apareça novamente e traga o calor que nós precisamos para aquecer os nossos corações é o que estamos fazendo pela oração pela comunhão pela Palavra, pelo estudo, pela vigilância, pela consagração, haverá um grande avivamento em nome do Senhor Jesus. As igrejas, assim, você vai ver assim que abrirem as portas, aleluia, em nome do Senhor Jesus, haverá um grande avivamento, haverá choro, haverá alegria, você será, sentirá o impacto da comunhão. A igreja está aberta, povo de Deus, podemos cultuar. Aleluia! Você verá o quão será maravilhoso, o qual será. Meu Deus do céu, eu não tenho palavras para poder expressar o momento de gozo, de alegria que ocorrerá dentro das congregações. Acredite nisso. Você que está com saudade, com o momento de se reunir, de buscar a Deus, as orações serão mais fervorosas, os louvores serão mais intensos, haverá muito mais alegria, haverá muito mais gozo. Em nome do Senhor Jesus, sairemos muito mais avivados pelo poder do Espírito. Imagina então quando tudo isso acabar e você poder chegar então lá na igreja, abraçar seu irmão, se alegrar, chorar, rever os irmãos e amigos. E aí nós diremos, estamos vivos, lemos a última página do livro, vencemos. Como disse, se eu não me engano, é, eu esqueci o nome do grande evangelista, ele disse, lemos a última página do livro, vencemos. Sobrevivemos a mais uma crise pela graça e misericórdia e bondade de Deus, porque Deus na sua graça dá tudo o que nós não merecemos e na sua misericórdia não dá tudo o que merecemos, disse Oren Wisby. Meus queridos irmãos, eu quero deixar então essa palavra de reflexão, de, admo... de... melhor de exortação. exortação, de alegria, de esperança, de expectativa para cada um de nós. Deus tem muito mais. Você não vai morrer não. E se morrer? Paulo disse, o viver para mim é Cristo, morrer para mim é lucro. Neste exato momento, certos da nossa salvação em comunhão com Deus. Amém, meus queridos? Então fiquem em paz, em breve nós nos veremos. Em breve nós cultuaremos, participaremos da escola dominical juntos, estaremos nas conferências. Mas vamos estar agora diferentes, valorizando mais, na verdadeira comunhão, uns com os outros. Sem picuinha, sem disse-me-disse. Sabendo que todos na igreja têm o seu valor. Em nome do Senhor Jesus Cristo, vamos valorizar mais a proximidade, pedir perdão, nos, consertar, nos consertarmos. Olha o que, que o salmista disse. Antes de ser afligido. Eu andava errado, mas agora eu guardo a tua palavra. Salmo 119, 67. E no 71 ele diz: Foi bom ter sido afligido para que guardasse os teus mandamentos. Então muitas vezes tudo isso é, redunda em bem para nós. Porque, como disse Paulo aos Romanos 8, 28, Tô, e sabemos que todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que amam a Deus. Deus os abençoe. Senhor nosso Deus, te louvamos e agradecemos por esse momento de comunhão. Abençoa a tua igreja, o teu povo derrama a tua glória. Esperemos um grande avivamento, Senhor. Aviva, Senhor, a tua obra no meio dos anos. Aviva, Senhor. Ouvi, Senhor, a tua palavra e temi, disse Abacuque. Em nome de Jesus. Deus abençoe. Um beijo no coração de cada um. Amém. Beijo. Gente. Deus abençoe. Até breve, em nome do Senhor Jesus. Em breve estaremos juntos. Deus abençoe a cada um.